Olá pessoal, 100% Motor. Hoje nós estamos aqui na oficina do Rafael Soto, aqui em Diadema, e estamos com um caso de um Palio Weekend 2007, né? E esse carro na realidade apresentava falha de injeção e um consumo elevado de combustível, né? Então isso significa praticamente perda constante do AF, né? Então já tinha feito a troca de óleo, revisado tudo, mas esse defeito estava persistindo. Então o que nós sugerimos? Fazer uma descarbonização, ou seja, colocar o produto via vácuo, vocês vão ver a imagem colocando esse material, né? Colocar material via vácuo e também limpando o corpo borboleta, que é o mesmo produto para você auxiliar na limpeza do corpo borboleta e também assentar a válvula de admissão. Com isso aí eu consigo melhorar o vácuo, ou seja, nós estamos equalizando o cilindro, tá? Então foi feita essa operação e como o pessoal já tinha trocado o óleo, nós colocamos o LL no próprio óleo do motor e partimos para fazer o percurso, né? E nesse percurso já praticamente todo sintoma de falha praticamente sumiu, né? Então vocês vão ver a imagem aí, depoimento do próprio Rafael, que andou com o veículo, testando o veículo já e dando um parecer do veículo já tratado. Eu dei duas opções, né? Falei, tem esse produto que a gente está conhecendo agora, ou desmontar e mandar para a retífica. Aí você dá aquele orçamento inicial, ou seja, o cliente já quase infarta, né? Aí você fala, ó, com descarbonização tudo, como é um produto que a gente está testando, né? Vamos ver o que vai dar. Não, pode fazer. Ele trabalha longe, né? Ele mora em São Bernardo e trabalha em Cotinha, né? Então, às vezes, tem que colocar no meio do caminho, né? Aí, conhece ele foi no meio do caminho lá. Nós demos uma voltinha com o carro, né? E aí, como é que foi o sintoma da descarbonização do motor? A sensação ali da marcha lenta, o carro tremer em marcha lenta, ela quase sanou, tá? Fizemos aí o processo de rodagem, né? É lógico que daqui, quando consumir esse combustível aí com o produto, vai melhorar mais ainda. Os buracos na retomada sumiram. O vácuo deu uma boa diminuída, tá? Considerável. E a gente vai acompanhar agora com esse consumo do combustível aí já com o produto, ver qual é a melhora dele, né? E ver se ele não vai mudar aí o AF, né? Que é o que estava acontecendo quando não estava usando etanol. O produto, por enquanto, assim, de imediato, traz muito resultado. Só resumindo aqui o que nós fizemos, é o seguinte. Nós colocamos o produto via vácuo, não é? Arrastamos todo o óleo do coletor, limpamos o coletor, não é? Colocamos um outro produto chamado Furcrim, quer dizer, o mesmo produto que foi no vácuo, foi colocar no combustível, para ele dar continuidade na limpeza que foi feita, né? Quer dizer, fizemos uma limpeza grossa agora. Então, o próprio combustível agora vai refinando, vai trabalhando, vai limpando o assento da válvula. Tá? Porque aqui nós que fizemos, amolecemos o carvão e arrastamos o óleo. Tá? Então, nós tivemos uma pré, vamos chamar assim, pré-assentamento das válvulas. Agora, à medida que você vai andando, você vai complementando esse tipo de trabalho que foi feito agora. Se você usar o LL50, praticamente você estabiliza aquela vibração do motor. Né? Que ele deixa mais liso. Então a retomada fica mais violenta, você ganha potência, aí você vai ver realmente a satisfação do usuário. Okay. Tá? Então a ideia é ganhar o usuário em si, né? Pela performance. Então você tem uma ferramenta relativamente simples e para aplicar, mas o resultado é tremendamente bom. Obrigado, Rafael. Obrigado, e pessoal, vamos lá. Tá bom? Precisando da gente, Soto Reparos Automotivos, Rua Luiz Pasteur, número 164, Vila Conceição, Diadema. Telefone para contato 98451-2806.